Ó, eu tô regravando essa abertura aqui, porque a abertura que seria a oficial do vídeo, eu gravei com o vídeo na sequência. E o vídeo começou trazendo para vocês conversa para a gente começar a refletir sobre o nosso posicionamento nessa internet. Terminei com proposta de exercício, com proposta de dica, pedindo opinião de vocês também, para a gente conseguir viver dentro da gente de uma forma mais confortável, menos massacrada, menos opressora. Pelo fato de tanta informação que a gente está tendo em volta e a gente acaba absorvendo tudo isso, muitas vezes sem filtrar o que realmente atende à nossa vida e se escolhe realmente contra alguma coisa que supostamente é uma regra, né? Que a gente tenha mais embasamento técnico, inclusive para refutar essas ideias que as outras pessoas têm, de preferência com gentileza, sem violência, sem agressividade. Então, foi bem complexo, assim. Então eu trouxe tudo isso pra gente num vídeo só, mas eram coisas que eu tava pensando há meses aqui. Eu não conseguia traduzir isso num conteúdo só. Acho um bate-papo muito necessário, como eu falei para vocês. Nesse perfil aqui, o nosso canal tem crescido com uma média mensal de novos inscritos acima da média, e eu quero muito continuar mantendo com vocês essa coesão de intenção, de inspiração aqui. Então, eu quis trazer esse bate-papo. Eu acho que alguma coisa vai valer o teu tempo aqui comigo, tá? E que espero, né? Espero que a gente consiga aí sair desse vídeo com alguma informação além, possa agregar realmente para vocês, para a gente ampliar esse nosso bate-papo, tá bom? Bora! Faz tempo que eu não faço esse tipo de vídeo aqui. Toda vez que eu solto um vídeo sobre comportamento, sobre bate-papo, né, os pensamentos que eu tenho aqui às vezes e decido compartilhar com vocês, tem sempre comentário dizendo: "Ai, Cris, faz mais desse tipo de conteúdo e tudo mais". Eu acho que esse tipo de vídeo tem muito valor quando ele realmente agrega alguma coisa pra gente e faz a gente terminar o vídeo mais leve, pensando, mesmo que a gente perceba que ainda tem bastante grama para capinar no quintalzinho, né? Mas que a gente saia com mais ânimo, com mais fôlego para pegar a enxada e capinar, e não com aquele desânimo de dizer: "Nossa, é mesmo, né? Tá tudo perdido, que mundo, que vida, que gente. A culpa é da internet, a culpa é do algoritmo, a culpa é da sociedade". Esse da sociedade, então, sociedade que impõe, né? Então eu tava aqui fazendo umas produções de foto com umas ideias de lenço para vocês. Turminha gosta desse tipo de conteúdo, bora gravar. Eu já conversei várias vezes com vocês que eu tenho ficado com um pouco de ranço da maioria dos perfis de pessoas que prestam serviço, seja de maquiagem, seja de consultoria de imagem. As pessoas estão tão perdidas com o setup, recebendo tanta informação de tudo quanto é canto, né? Faça assim, o certo, e aí é uma tentativa de fazer parte. Então as pessoas falam assim: "Não, gente, o que vale é o teu gosto. Acima de tudo é o teu gosto". Só que dois stories depois a pessoa dá aquela escorregada e tá tacando regra de novo. Uma vez eu ouvi, né, de um mestre que não está mais na Terra, uma frase que me norteou muito a vida daquele tempo para cá, que é assim: crie regras para organizar atos, não para gerar caos. Essa frase e a outra, né, antes de absorver a informação, valide a fonte, são as duas frases que para mim funcionam como mantra. Se eu estou recebendo uma informação de uma fonte que eu confio, eu tenho o direito de filtrar aquilo e dizer: "Puxa, eu vou adotar isso como uma regra, porque eu concordo", ou "Nossa, muito bacana o que a pessoa está falando, mas não está dando match comigo". Então é legal eu ter essa informação, porque pode ser que um dia, né, vou manter aqui na manga, pode ser que um dia eu use, mas no momento isso não fala comigo. E a maioria dessas pessoas que eu tenho visto falando de técnica, falando de consultoria de imagem, falando de não sei o que lá, para mim, Cristina, tá faltando coisa ali. E eu comecei a pensar no porquê que estava faltando coisa, por que aquilo me incomodou? Por que que a outra menina, que é consultora de imagem, se prega super, uhul, vamos fazer o que você precisa, é o seu gosto, e dois stories depois ela tá sentando regra na cabeça das pessoas, por que que essa menina também me incomodou? E aí eu comecei a pensar, sabe, a trabalhar mais para entender o que que estava acontecendo ali. Cheguei num pensamento muito curioso, que é o que eu realmente gostaria de conversar com você, antes de você abafar coisas que você gosta por medo de não atender a expectativa, medo do que o outro vai falar. Você já reparou
A maioria das pessoas que a gente idolatra, que a gente tem como referência, que a gente tem como mito, né, que a gente coloca ali no pedestal, são pessoas que começaram fazendo parte de um rebanho, que nem quase todos nós fazemos parte de um rebanho, e de repente elas deram aquele passinho para trás, o famoso step back, né, e falou: peraí, eu não concordo com isso aqui. Então talvez dê para eu fazer diferente. Vou propor isso daqui. Aí tem aquele momento, tipo placa tectônica assentando no fundo do oceano, que gera aquele tsunami horroroso por cima, mas no fundo do oceano a placa só está tentando se arrumar, né? E aí chove pedra em cima, que absurdo, você está super errada, você está indo contra a tendência, você é uma fraca, está tudo errado o que você está falando. E daqui a pouco está todo mundo olhando. Essa pessoa aqui, ela começa a fazer assim, ó. E aí todo mundo aqui do rebanho fala: nossa, que máximo! Aí começa a idolatrar essa. É muito louco, gente, porque no fundo é um massacre para você fazer parte, para você fazer igual. Só que no fundo a gente sempre idolatra, persegue, tem como referência quem fez diferente. Então, a conclusão que a gente chega no final da fritada é que se você é realmente genuíno, não é aquele diferente fake, tá? Que tem muito também por aí. A pessoa só está fazendo para tentar ganhar o holofote, mas ela não consegue sustentar. Então, mais cedo ou mais tarde, blá, te desaba tudo, porque ela não é aquilo. Eu estou falando das pessoas que realmente se estabeleceram. Vamos trazer um pouco para a terra. Quem é da época da ascensão da Madonna, não pegou a Madonna hiperfamosa, mas no começo da carreira, sabe o que eu estou falando. No tempo atual, a gente tem Rihanna, a gente tem Anitta num certo grau, né? Porque elas já vieram com uma técnica, um marketing muito forte junto. Mas se elas não tivessem a personalidade artística junto da pessoal para realmente bancarem aquilo ali, já tinham passado por cima delas com um rolo compressor. Fato, né? A gente sabe que o artista, ele tem essa. Ele tem o que ele oferece como arte, ele tem o que ele vive. E não necessariamente ele tem que abrir as duas coisas o tempo todo para os dois mundos. Ele tem direito de ser uma pessoa fora da hora em que ele está ali trabalhando, né? Ele pode vender o lifestyle dele junto com o profissional, ou ele pode vender apenas o lifestyle, ou ele pode vender apenas o profissional. Ou ele pode pegar o lifestyle dele e dar uma chuchada no profissional para tentar emplacar com mais força. Cada um segue o caminho que escolhe, que se sente à vontade, que observa que o mercado está aceitando. Cada um trabalha de um jeito. Mas o fato e o que eu quero trazer para a gente aqui, que não está nesse estrelato, né, é essa reflexão. Às vezes, a gente absorve informações de vários lados, inclusive de família, inclusive de par, que chega com afeto, não é que chegue com grosseria, que chegue com. Você tá, não é uma crítica negativa, mas é um afeto que discorda do que a gente é. E a gente se encolhe ali e vai se encolhendo, se encolhendo, se encolhendo até a gente desaparecer. E aí depois a força que tem que ser feita para a gente voltar para a gente é uma força imensa, porque além do tempo que você perdeu, perder a gente nunca perde, mas você poderia já estar andando ali. Existe toda a fadiga que você tem que curar para conseguir se colocar. E aí vai misturar com autoestima, com valores, né? Os seus questionamentos internos, os seus tempos internos, que às vezes são um pouco diferentes dos seus tempos externos, vai juntando tudo isso. Então, o que eu queria deixar de mensagem nesse vídeo aqui é: quando você olhar alguém tentando dar uma regra, tentando dar aulinha para você em post, mesmo que seja disfarçada de é seu gosto, mas deixa eu te dar um toque. Considera isso como informação, mas não leve isso para dentro de você como missão, sabe? Porque as regras, elas foram, a maioria dessas regras que a gente aplica para beleza, para moda, elas foram descobertas, elas foram criadas muito legitimamente, com muito valor, décadas atrás. E óbvio que tem valor, gente, as senhorinhas que criaram o sistema das estações para as consultorias de imagem, é óbvio que tem valor, porque delas, quantos raciocínios, inclusive os meus agora para vocês aqui, quantos raciocínios surgiram? Mas não significa que a gente tem que sair, sabe, feito vaquinha de presépio, batendo continência para essas coisas, em pleno 2020, se isso não fizer sentido para sua vida. E às vezes o que eu percebo é que as pessoas, por não terem acesso à informação, quando eu falo informação é estudar. Você quer fazer consultoria de imagem?
As pessoas se formaram há 2, 3 anos atrás, estão muito frias de mercado, estão cruas. Não importa se elas já atenderam 100 clientes, não é essa a questão. Eu estou falando de informação. Quantas dessas pessoas foram estudar informação de moda, história da arte, para poder agregar coisa para o que elas fazem? Quase nenhuma. Eu vejo gente trocando letra em termos básicos, porque elas se formaram na consultoria, elas são exímias no que elas fazem ali, tecnicamente, o que você perguntar elas sabem, mas saiu daquela seara, elas não sabem nada, elas não foram além. E aí, essas pessoas são as pessoas que ficam dando aulinha em texto. E a gente está ali recebendo aquela informação. Quando a gente junta a técnica com o nosso gosto, é aquele gol de placa que ninguém questiona, perfeito. E até para eu refutar uma ideia, se eu tenho a técnica, eu faço aquilo me sentindo muito mais segura, né? Eu sou baixinha, eu tenho 1,58 de altura, eu vivo indo contra as regras que são colocadas de forma delicadinha, mas que na verdade são impostas ou esperadas que eu cumpra. Eu não concordo com vários posicionamentos que a maioria desse povo sai falando, e embora eu tenha amigas que trabalhem com isso, elas me respeitam e eu respeito muito a elas. Mas eu sei que eu consigo ter mais segurança na hora que eu escolho alguma coisa, mesmo que para a maioria aquilo esteja errado, porque eu estudei. Então eu refuto, eu vou contra uma técnica com embasamento. Eu posso colocar um look inteiro de uma cor que está fora da minha cartela, mas eu sei equilibrar aquilo num brinco, num batom, numa sombra. E eu sei quando eu estou brigando com a minha cartela, como já aconteceu várias vezes, mas dentro de mim eu estou segurando aquilo. Porque eu sei a informação. E tudo que eu tenho para aprender ainda, eu também tenho que ter humildade de dizer: puxa vida, isso eu nem sabia, deixa eu estudar. Puxa, eu não conheço. Puxa, isso daqui eu nunca ouvi falar. Puxa, isso aqui eu não tive vontade de estudar naquela hora. Deixa eu ver se agora eu consigo melhorar. E a gente vai evoluindo e a gente vai crescendo. Mas eu parei de verdade, gente. Assim, eu reduzi muito a quantidade de gente que eu fico lendo. E vendo na internet por puro ranço. É ranço, fadiga geral, sabe? Porque a minha missão com vocês é mostrar uma beleza que pode ser chamada de alternativa, né? Como uma alternativa ao que é aplicado, ao que é padrão, mas é trazer de dentro de vocês o melhor que vocês têm. E para isso eu trago inspirações, eu falo um pouco do que eu penso, eu mostro para vocês a forma que eu faço. Mas com total liberdade de você dizer: puxa vida, é legal que você passou essa cor aí, mas eu achei péssima, eu não gostei, para mim não é a cor que eu quero. Isso para mim já me deixa muito feliz. Por quê? Porque é sinal de que você refletiu sobre aquilo de alguma forma. Você não absorveu simplesmente a informação, né? Um produto que eu faço a público, que eu mostro para vocês, e eu falo: olha, eu tô gostando, eu gostei, não é pro meu tipo de pele, mas eu acho que talvez seja pro seu. Testa, vê, né? Toda pele pode funcionar muito bem com uma coisa e não funcionar muito bem com outra. Então, o tempo todo eu tô tentando instigar, inspirar em você o seu melhor. Aquilo que tá dentro de você e que porque você leu de tantos lugares, faça assim, faça assado. Ou pior, né, que é essa tendência que está em ascendência aí. O povo sabe que está na moda você dizer que cada um tem que viver do jeito que gosta, no próprio estilo, no que curte, nananã. Então eles disfarçam a regra que vem em seguida, né, com essa ideia que está antes. Mas é só você acompanhar esse perfil no dia a dia e você vai perceber que essa pessoa só está tentando pegar uma caroninha numa onda, mas que na verdade ela também está inserida numa porrada de regra. Nós vivemos assim. Todo dia eu me policio para ver se eu estou pregando um troço fazendo o outro, pregando um troço fazendo o outro, o tempo inteiro. Por quê? Porque a gente vive assim. O grupo social no qual a gente cresceu, neste continente, neste país, nessa cidade, neste bairro, na sua, no seu núcleo familiar, passa para a gente muita informação. Eu acho um absurdo quando eu vejo esses vídeos, o pessoal fazendo, sabe, comentário jocoso de tapete vermelho. Ai, porque ela está com contraste baixo. Ai, porque esse vestido ficou horrível para ela. Leva para o Instagram comparando, pedindo para as pessoas opinarem sobre a foto. Cara, você acha que a Nicole Kidman está preocupada com a gente, bicho? Ela está andando para a gente. Sabe, a vida dela está mostrando se ela está certa ou está errada, cara. Aquilo ali foi patrocínio, ela fechou com quem ela quis. É óbvio que ela se olhou no espelho e falou: nossa, essa cor me apaga, mas e daí? Eu gostei desse amarelo, lá vou eu. E o povo tá aqui pagando de sei lá o quê, querendo julgar a roupa dela.
Sabe? Eu acho isso. Quando me perguntam o que é cafona, eu digo para vocês: cafona para mim é você querer se meter a resolver a vida de quem não te pediu opinião. Cafona para mim é isso. É, sabe? É você se achar mais foda do que o rei, pelo amor de Deus, sabe? Vamos descer um pouquinho. Cria conteúdo com o que a tua vida é. Dá o teu exemplo, inspira. Porque não adianta ficar dizendo: Instagram não é vida real, Instagram não é vida. Faça você ser a vida real. Eu já falei para vocês, eu não tenho o menor mimimi com rede social. Para mim, aquilo ali é um álbum digital, como a gente tinha 20 anos atrás o álbum físico. Quem viveu aniversário e casamento de provinha física, para o fotógrafo depois escolher fazer o albão com 24, 36, 12, sabe do que eu estou falando. A gente tinha foto tremida, o tio Zé com croquete, a boca aberta e o croquete mastigado aparecendo, uma hora que você estava com o olho meio assim. Eram essas fotos que vocês escolhiam para o álbum físico? Não foi as que eu escolhi. Eu escolhi as que estava todo mundo lindo, posado, espontâneo, fingindo que não estava vendo a câmera, mas era aquelas que eu escolhi. É isso que o Instagram pode ser. Agora, quem faz não ser vida real, precisa ter outra coisa segurando ali, porque. E aí, desculpas mil, né? Aí, porque falam que a sociedade, a tal da deidade lá, Deus, a sociedade para mim é eu, você, todo mundo junto. Para algumas pessoas, sociedade é deusa, né? Então é a sociedade. Tipo, tiro a responsabilidade do meu colo, taco na do outro, porque dá trabalho resolver. E aí, se eu digo que aquilo é minha responsabilidade também, cadê a minha parte no pacote? Não quero mexer nisso. Então vamos continuar fingindo que não existe. É assim que essas pessoas vivem. Então, se você quer um feed mais vida real, se você quer mais respeito por quem você é, se você quer a sua beleza respeitada, seja isso no seu dia a dia. Isso é ser verdadeiro. O que eu acho que dá um ranço pra gente nesse mundo todo e a gente fica dando fio desencapado na cabeça sem saber que horas a gente acha que tá certo, que horas a gente acha que tá errado na própria vida, é que as pessoas, elas estão tentando embarcar em ondas. Elas estão esquecendo que as tendências, independente do setor em que isso exista, as tendências atendem a simplesmente a materialização do nosso comportamento. E esse lance da tendência norteia a nossa vida sem que a gente perceba. Então você segue uma pessoa que tem um perfil de maquiagem e que tem uma tendência de fazer os olhos sempre arredondados porque ela acha ou ela aprendeu que aquilo ali era o melhor para ela. Bonito aquilo, legal, para ela. Aí se ela taca lá um errado, fazer um sei lá o quê, você olha quem é essa pessoa que está te dizendo que aquilo ali está errado. Porque ela pode ter aprendido assim, e aí ela incorporou que aquilo ali realmente era errado. Mas o olho é seu, a cara é sua, a liberdade é sua de fazer com a sua cara o que você quiser. Se você vai para um lugar com um protocolo, é um casamento, é uma boda, ou vai para o castelo da Inglaterra encontrar a rainha, vai ter protocolo. Não adianta você querer bancar a linda, não vai entrar. Agora, na tua vida urbana, normal, dia a dia, experimenta gentilmente. A gente não precisa sair xingando ninguém ou se referindo à pessoa como terceira pessoa, mas só experimenta ter um pouco mais de liberdade dentro de você. Sentir isso. Tá bom, me ensinaram no curso que o certo é fazer esse olho assim. Não quero fazer esse olho assim, não gosto de fazer esse olho assim. Eu quero fazer o meu olho assim. Acabou, é isso, é você. Agora, para a gente conseguir gerar essa evolução, a gente tem que viver contrastes. A gente tem que entender dentro da gente o que que está dando conflito com o que a gente está absorvendo de informação que vem do meio externo. Para a gente conseguir entender dentro da gente o que é a nossa opinião. Não tá agredindo o outro, não tá machucando o outro, não tá ferindo o outro, ok. Agora, se o que eu tenho para colocar vai magoar, se o que eu tenho para colocar é inútil para o outro, não tá agregando nada, eu tô invadindo o livre-arbítrio dele, aí peraí. Razão pela qual muitas vezes eu vejo esses conteúdos que eu falei para vocês que me incomodam, sem citar nome nenhum, eu passo. Eu passo, porque realmente eu não vejo que eu agregaria alguma coisa. Essa pessoa tem direito de viver dentro das regras dela, mas eu estou falando para uma comunidade aqui que, se está comigo, é porque realmente acredita que a gente pode fazer um pouquinho diferente.
Vocês estão comigo aqui, muitos de vocês estão comigo no criscardoso.com e parte da nossa turma aqui do YouTube também está comigo no Instagram. Então, eu sei que vocês compartilham, se não 100% do que eu penso, de uma parte do que eu penso, porque vocês continuam acompanhando o que eu trago para vocês de proposta, de inspiração, de produto, mesmo que seja uma publicidade, sempre sinalizo, ou que eu simplesmente diga para vocês, olha, é uma dica de estilo, é uma dica de mercado, é uma dica de marca pessoal, é uma dica de beleza, sabe? Então, eu entendo que vocês realmente, se não concordam, ao menos respeitam e gostam de pensar junto comigo. A gente não tem uma comunidade preguiçosa. Eu não tenho, em nenhum dos meus canais, comunidade preguiçosa, graças a Deus. Mesmo que as pessoas digam, cara, eu sei que eu preciso mexer nisso, não cheguei no ponto ainda, mas vocês estão ali presentes. Então, realmente levem essa reflexão, sabe? As mesmas pessoas que ficam repostando que a gente tem que ser mais natural, que a gente tem que buscar aquilo que a gente gosta, que a gente tem que se colocar do jeito que a gente gosta, se essas pessoas praticam aquilo que elas falam, se essas, não 100%, porque não tem super-herói, tá, gente? Todo mundo erra, todo mundo está passível de erro, todo mundo. Mas é muito importante a gente entender se a gente está, na maior parte do tempo, pelo menos no empenho de praticar aquilo que o nosso discurso diz, porque isso já é um caminho. E um outro caminho que eu acho muito salutar, mais do que ficar fazendo resenha do dilema das redes, e nossa, é verdade, os únicos mercados que falam em usuário é o de tecnologia, de não sei o que lá, então você é o produto, aquele vitimismo, sabe? Mais importante do que tudo isso, o quanto eu alimento essa máquina quando eu olho o outro. E quando eu pego o que o outro está falando e eu digo, nossa, é verdade, fazer um olho que termina reto aqui é horrível, é errado. Por quê que é errado? O doutor Marquardt, sei lá, quando ele fez a máscara da beleza, ele tinha um propósito, a mãe dele estava, ele era um médico, a mãe dele sofreu um acidente, estava com depressão, essa é a história que eu li, tá? E ele dedicou a vida dele para entender a matemática da face, tudo bem. Ah, o visagismo tem uma importância imensa. Quantas pessoas que sofreram paralisia, queimadura, acidente, tudo que vocês possam imaginar, a autoestima foi para o chão. Graças às técnicas de visagismo, graças às técnicas de maquiagem, essas pessoas voltaram para a vida. Que maravilha! Agora, eu estou falando, né, daquela situação normal de temperatura e pressão, das pessoas que se camuflam atrás de cores, atrás de formas, porque dentro delas elas estão que nem um cristalzinho todo estilhaçado que a pessoa só tentou encaixar assim, feito quebra-cabeça, você dá um sopro, o negócio todo desaba. Qual é a verdade disso aí? Qual é a essência disso? Porque alto e baixo todo mundo passa, contraste todo mundo vive, erro e acerto todo mundo comete, mas a gente precisa entender se essas pessoas que a gente está permitindo que digam para a gente coisas, se elas vivem o que elas praticam. Eu tenho sentido muito mais tesão de seguir perfil de pessoas normais, sabe? O normal, tipo eu, provavelmente você que está acompanhando esse vídeo até agora. Ela não consegue usar Gucci, Chanel, Prada ainda? Tudo bem, ela põe a Renner, a Marisa, a C&A. Quem ela conseguir vestir, ela está ali. O meu feed é assim. Legal se puder vestir Chanel um dia, legal se eu puder comprar Prada um dia. Hoje eu não posso, essas marcas nem sabem que eu existo. Então é o que eu tenho. E se eu inspiro uma pessoa ali a dizer, nossa, que legal, eu nunca imaginei que eu pudesse usar um lenço por dentro da casa, da jaqueta, para dar um tchan na minha peça. Legal! Para mim, ó, tá valendo. Mais importante do que nós ficarmos repostando coisas em rede social para pegar a ondinha do like, do aceite-me, do ame-me, aí sai repostando coisa que é a pizza do dia, é a gente olhar para dentro e ver se aquilo faz sentido para a gente fora daquele lugar. Se aquilo ali realmente fala com a gente. Porque às vezes não fala, a gente acha que fala. Isso acontece dentro de casa com par, com criação de filho, com relação de irmãos, com amigos. Imagina com estranhos. A análise, ela não precisa ser grosseira, ela não precisa ser agressiva, ela não precisa ser violenta, ela pode ser gentil. E na dúvida a gente sempre cala, né? Cala primeiro, dorme uma noite, diz uma amiga minha, dorme uma noite, amanhã você pensa, amanhã você responde, amanhã você decide. Sabe? Para quando você trouxer o teu pensamento, ele ter um mínimo de lucidez com gentileza. Você gosta que sejam grosseiros com você? Não, então não ofereça isso.
Que a pessoa que foi grosseira com a gente ontem, com certeza levou um pescotapa anteontem e só está reverberando aquilo para frente. Porque ela também não soube fazer esse exercício que eu estou propondo para a gente fazer. Dá para ser mais fluido, dá para ser melhor. A tecnologia é uma bênção, a internet é, assim, um lugar de conhecimento, de diversão, de encontros, de esperança imenso. Mas é a gente que constrói essa bagaça, não é o algoritmo, não é o Mark, não é o Google. Vamos parar de vitimizar, sabe, o negativo das redes sociais. Eu vejo dois grupos grandes que realmente requerem muita preocupação. São as pessoas mais idosas, porque não nasceram nesse meio, então elas são vítimas fáceis de golpe, né, de enganos, e crianças, porque também não têm ainda experiência de vida. Estão se formando, né? Até a adolescência ali, a opinião do meio é muito importante para elas, inclusive para elas se validarem junto aos grupos, né? São dois grupos importantes para a gente prestar atenção e educar. E vão requerer mais atenção, com certeza, né? A galera que está nessa faixa intermediária, caramba, gente, sabe? É a gente que tem que olhar e não dá para ter preguiça de viver, não. A gente tem que olhar as coisas. É, com o olho, sabe, o olho da criança curiosa, mas a sabedoria do ancião. E mesmo que essa sabedoria seja limitada, porque aprender, como eu falei para vocês no começo, a gente tem que ter humildade, saber que a gente vai aprender a vida inteira. Mas lembrar, usa a regra para organizar as coisas, não para gerar caos. E antes de vocês absorverem qualquer informação, validem sempre quem é a fonte. Não massacra se essa fonte erra, porque ela é humana igualzinha a você, igualzinha a mim. Mas considera o dia a dia dessa fonte para saber se essa pessoa realmente vale. Vale a tua presença ali, vale o que você está entregando para ela de energia e vale principalmente o que você está absorvendo dela para levar para si. É, eu espero que esse vídeo tenha te trazido alguma reflexão. Eu gostaria imensamente que você deixasse o seu comentário aqui embaixo sobre coisas que te aprisionam, que te incomodam, porque a gente pode gerar mais conteúdos desse tipo aqui para o canal, mas vamos refletir aí, todo mundo junto, tá bom? Beijo enorme para vocês. Tchau.